Já amanheceu! Olha que dia lindo! O dia tá perfeito! O dia tá perfeito! Ai, eu espero que hoje a mamãe deixe eu ir brincar com meus amigos. Faz um tempo que ela não deixa eu brincar com meus amigos. Mas olha esse dia! Tá tão lindo! Tá um dia perfeito pra ir pra praia. Ai, eu espero que a mamãe deixe mesmo. Deixa eu ir lá falar com a mamãe. Mamãe, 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 mamãe! Você deixa eu ir pra praia hoje com meus amigos, mamãe? O dia tá lindo, mãe. Deixa eu ir pra praia. Bom dia, filha. Que bom que você acordou. Olha, infelizmente, hoje é dia de aula de etiqueta, filha. Hã? Aula de etiqueta, mamãe? A gente vai colar as figurinhas do meu caderno hoje que eu guardo há maior tempão. Galerinha, vocês também guardam figurinhas do caderno? Eu guardo há muito tempo e eu nem sei o que eu faço com as figurinhas. Se você guarda também, deixe aqui nos comentários. Isso eu quero saber. Mamãe, mamãe, é figurinha mesmo, mamãe? Não, filha. Lembra que você é uma princesa e você tem que aprender tudo sobre princesas. E a aula de etiqueta é para você aprender a comer melhor. Vem aqui. Hã? Comer melhor? Mamãe, eu já como melhor, mamãe. Não, vem aqui na mesa que você vai... tem que ter modos para comer. Senta ali, senta. Modos? Ai, isso é novo para mim, hein, mãe? Olha, filha, a mamãe vai colocar o prato na mesa, vai colocar os garfos, os talheres... Ah, mamãe, eu não quero saber disso não, tá? Olha, eu vou lá pra rua brincar com os meus amigos. Eu já sei comer, mamãe. Eu não preciso aprender a comer, mamãe. Não, não, Lelê. Nada disso. Hã? Você tem que aprender aulas de etiqueta. E vai ser agora. Você não pode sair pra rua. Venha, senta aqui agora. Ai, tá bom, mamãe. Tá bom. Mas vamos logo com isso, tá bom? Porque eu quero aproveitar o dia lá fora, mamãe. Tá um dia lindo. E eu tô aqui aprendendo aulas de etiqueta. Filha... Você tem que aprender a comer com garfo, faca e não ficar comendo com colher. Você já é uma mocinha. Ai, tá bom. Alguns minutos depois... Prontinho, princesa. Já acabamos, mamãe. Agora eu posso lá brincar com os meus amigos? Não, não. Agora nós vamos na cidade que eu vou te mostrar tudo sobre Brookhaven. Vamos indo que nós precisamos ir na cidade. Ai, tá bom, mamãe. Mas depois disso, será que eu posso brincar, mamãe? Filha, você tem muito o que aprender. Você não tem tempo pra brincadeira. Agora entra no carro, vamos logo. Ai, tá bom, mamãe, tá bom. Mamãe, o que você acha da gente chamar o Laiquinho pra gente fazer isso mais rápido e eu poder brincar com os meus amigos mais rápido? Boa ideia, filha, vamos lá. No 3, vocês me ajudam a chamar o Laiquinho aí nos comentários, filhotinhos? 1, 2, 3. Vem, Laiquinho! Ei, filhotinho! Já deixou o like? Deixa o like! Só clicar ali embaixo, no dedinho pra cima. Deixa o like e se inscreva no canal. Deixa o like e ativa o sininho. Deixa o like, like, like. Deixa o like, filhotinho. É isso aí, galerinha. Já vai deixando o like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho. Ai, ah, agora, mamãe, a gente já conheceu o Brookhaven todo. O que mais eu preciso aprender, mamãe? Filha, olha, a mamãe agora tem que ir lá no shopping pra comprar umas roupas. E você tem alguns minutos pra brincar, hein? Você pode brincar tanto lá dentro do shopping ou aqui fora. Mas tenha muito cuidado, viu? Eba! Tá bom, mamãe. Eu vou brincar aqui fora um pouquinho. Vai ver algum amigo meu passa aqui e eu brinco com ele, mamãe. Lembre-se que é por pouco tempo. Tá bom, mamãe. Tá bom, tá bom. Tchau. Ai, galera, até que enfim eu posso ficar sozinha. Agora eu vou brincar aqui. Será que algum amigo meu vai passar por aqui? Ai, tomara que algum amigo meu passe aqui pra gente brincar. Porque eu detesto brincar sozinha, galerinha. Oh, que barulho é esse? Nossa, que moto incrível! Ei, moça, ei, moça! Galerinha, vocês viram o que eu vi também? Aquele motão e aquela menina pilotando! Eu nunca tinha visto uma menina pilotando moto antes! Isso é tão legal! Tão legal! Será que eu encontro ela na pracinha? Sei lá, eu queria ver ela de novo!
novo. Deixa eu procurar, deixa eu procurar. Com certeza eu vou encontrar ela aqui de novo. Olha lá, galera, olha lá. Ei, moça, ei, moça. Ei, moça, ei. Que moto é essa? Você consegue pilotar isso? Ei, claro que sim. Você nunca viu uma moto antes? Eu já, mas olha só. Você sabe pilotar uma moto? Como você aprendeu isso? A minha mamãe nunca pilotou uma moto antes. Eu achava que só meninos podiam fazer isso. Que nada. Todo mundo pode. E olha, muito maneiro, muito maneiro. Eu ando todo Brookhaven de moto. Eu aprendi muito com a minha família Mandrake. Nossa, ela, minha família é demais. Tudo ela me ensina. A sua família Mandrake? Nossa, isso parece ser tão divertido. Isso parece ser muito divertido. Será que eu posso andar um pouco com você na sua moto, moça? Claro que sim, claro que sim. Venha. Aliás, qual é o seu nome? Meu nome é Ed. Ed, o meu nome é Princesa Lelê. Ah, então você é uma princesa, né? Então venha logo, Princesa Lelê. Vamos dar um rolê de moto. Você vai gostar muito dessa aventura. Eu sei, isso vai ser muito divertido. Vamos, vamos. E vamos nessa! Vamos! Que maneiro! Uhul! Isso é incrível! Essa moto é muito rápida! Uau! Ai, terminei as compras. Agora pegar a minha filha e voltar para casa. Filha! Filha! Filha, cadê você? Filha! Hã? Princesa Lelê! Princesa Lelê, cadê você? Cadê você? Filha, cadê você? Cadê você, filha? Filha! Esse lugar é muito legal, muito mesmo. Olha, a praia, a praia. Ai, será que a gente pode parar um pouco pra eu conhecer a praia? Eu falei com a minha mamãe que eu queria conhecer a praia hoje. Claro que sim, Princesa Lelê. Vamos ali que eu quero te mostrar aonde eu e minha família Mandrake acampa. Venha, venha comigo, venha. Acampar? Eu nunca ouvi falar disso antes. O que é acampar, hein? Você não sabe o que é acampar? Não. Olha só, aqui é onde eu e minha família Mandrake vem. A gente faz churrasco, a gente se diverte, a gente passa dia e noite aqui se divertindo. Nossa, isso daqui é incrível. A minha mamãe nunca deixou eu sair do palácio antes, sabia? Eu tenho que ficar lá, fazendo coisas de princesa. Você sabe o que é coisas de princesa? Ah, não sei, nem quero saber. Eu prefiro ser Mandrake e curtir a vida. Olha, não posso demorar muito aqui, porque hoje eu tenho que ir ao clube. Hã? Como assim, clube? Você também não sabe o que é clube? Não, eu não sei o que é clube. O que é clube? Clube é onde o grupo Mandrake se reúne para dançar e se divertir. E é muito, muito legal. Nossa, isso parece ser muito divertido mesmo. Será que eu posso ir lá conhecer esse clube? É claro que pode. Mas antes você tem que se tornar uma Mandrake, porque você tá muito princesinha para entrar lá. E como se torna um Mandrake? Ah, isso é fácil. Eu tenho umas coisas aqui que vai te tornar uma Mandrake muito legal. Vem, vem comigo, vem comigo. Tá bom, vamos nessa. Princesa Lelê, Princesa Lelê, você tá demorando. Eu já tô indo. Só falta colocar essas tatuagens falsas e... pronto, eu tô pronta. E aí, como eu fiquei? Como eu fiquei, Ed? Uau, você ficou muito, muito irada, muito maneira. Eu tô mesmo, olha. Eu acho melhor a gente ir logo, senão a gente vai se atrasar pro clube. Eu tô muito ansiosa pra conhecer o clube. Então vamos nessa. Vamos. Chegamos, Lelê. Vamos descer, vamos, vamos. Vamos, aonde fica, aonde fica? É aqui, olha. Você vai se encantar. É muito legal mesmo. Nossa, parece ser muito divertido. É aqui dentro? É, vem aqui. Olha, tá escuro assim porque ainda não começou, que você foi muito apressadinha e queria vir conhecer. Mas a gente pode treinar várias danças. É, a gente pode treinar mesmo. Então, deixa eu ver aqui se as caixas de som estão funcionando. Tá bom, tá bom.
Deixa eu ver. Olha, aqui tem Coca-Cola. Deixa eu pegar uma Coca-Cola. Ai, que delícia. Eu adoro Coca-Cola. Minha mamãe falou pra beber suco. Oi. Olha, não consegui. Mas eu tive uma ideia. Que ideia, Ed? Vamos lá na casa dos meus amigos. E lá nós vamos dançar muito. Ah, então tá bom. Pode ser. Então vamos logo. Eu ainda não sei dançar, Ed. A minha mamãe não me ensinou, sabia? Pode deixar que eu vou te ensinar tudo. Vamos, vamos. Vamos. Prontinho, princesa Lelê. Aqui é a casa do meu amigo Mandrake. Nossa, que maneiro isso daqui. É só do seu amigo? Na verdade, não. Aqui é a casa de todos os Mandrakes. Aqui todos os Mandrakes se reúnem aqui. Nossa, que legal. Agora eu faço parte de Mandrake, né? Agora eu sou uma Mandrake, não é? Sim. Agora você tem que aprender a dançar. Venha. Nossa, que maneiro. Essa casa é muito bonita. Ei, Ali. Tudo bem? Ei, Ed. Claro que sim. Eu estou aqui na dança. Você veio dançar? Nossa, isso é muito legal. Dançar parece ser muito legal. É muito legal, Lelê. Muito legal. Vem. Vamos conhecer a casa, Lelê. Vamos. Nossa, essa piscina é incrível. Lá em casa não tem piscina, sabia? É um palácio, mas não tem piscina. Nossa, isso é legal demais. Tem até uma hidro aqui. Tem jogos, tem tudo nessa casa. Tem tudo mesmo. É muito legal mesmo, Lelê. Agora vem aqui que eu vou... Nós vamos dançar até o dia clarear. Venha. Nossa, dançar até o dia clarear? Eu nem sei dançar. Prontinho, Lelê. Agora começa a se mexer. Bora lá, vou te ensinar, hein? Tá bom. Nossa, que maneiro. Esse passinho é muito legal. Calma, deixa eu tentar fazer. Olha só como eu danço bem. É isso aí. Vamos dançar. Olha como eu danço bem. Isso, Ale. Junta-se a nós. Ei, Ale. E aí, Ale? Vamos dançar. Uhul. É muito legal dançar. Isso é muito divertido, muito mesmo. Muitas horas depois. Ai, nossa, eu não sei como vocês aguentam tanto tempo dançar. Eu já tô ficando um pouco cansada. Na verdade, eu tô com tanto sono. Que sono o quê, Lelê? Vamos dançar. Ai, olha, cada passo novo. Vamos dançar. Sono. Dançando. Nossa, Lê, eu acho que a princesa Lelê dormiu. Coitada, não aguenta nada, né? É isso mesmo, Ed. Ela não aguenta nada. Olha, eu preciso ir, tá bom? Depois a gente se encontra. Tchau! Princesa Lelê! Princesa Lelê, preciso ir. Você quer que eu te leve em casa ou você vai ficar aí mesmo? Vamos! Vambora! Acorda, princesa Lelê! Ah, eu acho que ela não vai acordar em nada. Eu vou deixar ela aí e vou embora. Algumas horas depois. Mamãe? Cadê a mamãe? Eu ouvi a mamãe me chamando. Cadê a mamãe? Onde que eu tô? Nossa, eu tô ainda aqui na casa dos Mandrakes. Cadê a Ed? Ed, eu preciso ir embora. Ed, cadê você? Nossa, já anoiteceu, galera. Olha a lua lá fora. Cadê a mamãe? Cadê a Ed? Cadê todo mundo? Ed, eu preciso ir embora. Eu não sei voltar pra casa. Ed, cadê você? Ed, cadê você? Já tá à noite. A minha mamãe vai brigar comigo. Ed, mamãe. O que eu fui fazer, galera? A minha mamãe vai brigar comigo. O que eu tô fazendo? Não era pra eu estar assim. E nem aqui. Nossa, já tá amanhecendo. Mamãe, cadê você? Mamãe, eu tô com tanto medo. Filha! Mamãe, é você, mamãe? Ai, filha, te procurei por todos os lugares. Oh, filha, que roupa é essa? Ah,
sua falta. Mãe, olha, é uma longa história. Eu só quero chegar em casa, tomar o meu banho quentinho e tirar essa roupa e colocar minha roupa. Mamãe, por favor, me leva pra casa, mamãe. Vamos, vamos pra casa que tá até perigoso nessa rua. E lá a gente conversa, hein, mocinha? Tá bom, mamãe, tá bom. Pronto, princesa Lelê, chegamos. Desce do carro. Mamãe, mamãe, olha, você me desculpa, mamãe. Eu não queria ter feito isso. Eu não sabia que eu ia ficar tanto tempo na rua, mãe. Filha, isso que você fez foi muito errado. Eu falei que era pra você ficar só um pouco na rua e você sumiu. E olha como você está vestida. A mamãe tá muito brava. Isso não é jeito de princesa. Mamãe, é porque você nunca deixava eu fazer nada e eu achava que ser mandrake é muito legal. Mas eles ficam dançando o tempo todo, mãe. E na verdade eu fiquei muito cansada, mamãe. Ai, ai. Vamos lá. Vamos entrar, vamos que eu vou preparar alguma coisa pra você comer e vai logo tomar um banho e tirar essa roupa. Tá bom, mamãe. Olha, eu prometo que eu nunca mais vou fazer isso, tá, mamãe? O que eu fiz é muito errado. Eu não deveria ter ficado esse tempo todo na rua sem avisar você, mamãe. A mamãe te desculpa, sim. E olha, eu estive pensando nesse momento que você estava longe, eu acho que eu peguei muito pesado com você mesmo. Pode deixar que eu vou te separar um tempo pra você brincar com seus amigos, tá bom? Tá bom, mamãe. Agora eu vou lá que eu tô muito cansada, mamãe. Eu dancei a noite toda. Ai, ai, hein, mocinha. Que bom que você aprendeu a lição. Vou preparar algo pra você comer. Galerinha, essa foi a historinha de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho. E... tchau!